Our first guest, G.G. Allin, has been called the most violent man in rock and roll. Some of what you're about to hear may not be suitable for children. Also, four nights after G.G. Allin taped this broadcast, he gave his last concert here in New York. As usual, his performance was fraught with the onstage violence that had become his trademark. The next day, G.G. Allin was found dead. A police investigation is underway into the cause of his death, but a drug overdose is suspected. Estás a esconder a droga? Podes, tipo, tens que assumir às pessoas que andas metido no crack. Achas que mais alguma coisa explicava os teus desenhos? Achas que as pessoas não olham para os teus desenhos e não percebem? Isso é só tipo, é só estúpido. O quê? Andas metido no crack? Isso é só estúpido. Andas metido no crack? Não queres que a tua mãe saiba disso, hein? O que é que achas quando os teus pais souberem que os teus desenhos são todos por causa do crack? O Ribas sabe disso? Pues que por mi madre.